A gente não pode usar água sanitária. É, meus gatos são fascinados em água sanitária. Tipo, teve uma vez. Perigoso, né? Deve fazer mal pro bicho. É, tipo, eu lavei o banheiro aqui, minha mãe tá com água sanitária, os gatos correram, tipo, os 11 gatos foram pro banheiro. É isso, assim mesmo, na hora. Minha gata se esfregava no chão. É porque ele falou, tá limpinho, deixa eu deixar do jeito que eu achei antes. Ela não tá procurando. Nossa, eu tava vendo uma moça que ela comprou aqueles robozinho aspirador que fica passando no chão, e o gato dela foi e fez cocô fora da caixa, e o robozinho passou em cima, espalhou cocô na casa inteira. Nossa, cocô na casa. Meu Deus, que horror. Eu imaginei que o gato cagou em cima dele. Foi fora da caixinha, o robozinho localizou e foi limpar. Só que, né, falhou na casa inteira. Fez aquela pintura bistrada no chão. Que incrível. Imagina o fedor, porque cocô de gato fede. É podre. Ela chegou em casa, tava só a pintura bistrada no chão. Que incrível, né? E o gato deve ter ficado olhando o robô todo passando. Orgulhoso. Olha, mãe, o que eu fiz. Você gostou, mana? Olha só o que eu fiz pra você. Meu presente. Tem a Charlotte, né? A Charlotte é um exímio tipo de gato que não pode ver um cabo de fone, não pode ver um carregador ligado na tomada que vai lá comer. Aí ela já comeu 15 cabos da minha mãe e já roeu o meu cabo do microfone, o cabo da fonte do meu PC. Eu não sei como é que esse gato não morre. Eu acho que é feed de eletricista, só pode. Que ela come o cabo de energia ligado na energia, com o meu computador ligado. Chocante. Gente, que perigo. Meu Deus, tá pegando barata na garagem. Literalmente. Não, eu até desconfio que ela pega um alicate e fique lá apertando, assim, pra, pelo menos pra fingir que foi ela, né? Porque eu peguei com medo. Vai chegar qualquer dia, ela vai estar com o uniforme da Vivo instalando a internet em casa. É, eu vi ela fazendo isso aí com a internet aqui, ela comeu o cabo de fibra ótica, cara. Incrível como é que esse gato tem uma abstinência pra qualquer coisa que é eletrônico. A gente tem uma experiência, assim, hoje em dia não tenho mais porque eu moro no apartamento aqui, né? Mas a gente tinha muito gato, assim. Mais nova na casa da minha mãe, tinha muitos gatos. E a gente teve um pobre coitado de um gato uma vez. Veja bem, a minha avó tinha um fogão a lenha em casa, né? E beleza, às vezes ela fazia comida, deixava as coisas em cima e tal, esfriando, porque às vezes deixava o fogo ligado, fazendo alguma coisa. Só que o gato nunca tinha subido em cima do fogão. Tipo, ele não subia nas coisas, era uma gatinha. Nunca subia nas coisas. E aquele dia minha avó fez alguma coisa com banha e deixou a travessa com banha em cima. Esfriou o fogão e ela deixou em cima pra esfriar. Cara, o gato comeu a banha do tacho. Meu Deus. Velho, vocês não sabem. Onde aquele gato passava, ficava um rastro de cocô, deu uma cagadeira no barco. Que dó. Eu achei que o gato tinha ido pisar dois queimas da patinha. Não, eu achei não, pior ainda. Queimou, sabe mas... onde fica o fogo? Caiu dentro do fogo. Não, tipo, tem um vídeo que é lá de Minas Gerais. O gato, tipo, simplesmente se aproximou da onde fica o fogo. Fica quentinho, né? Tem uns lugares que são frios. Você olha a cara do gato, tá quase pelado, os bigodes tudo grudados nele. Acho que eu já vi esse vídeo. Gente, é perigoso, porque o gato sem o bigode, ele fica desorientado, né? Uhum. Sim. Já não teve cachorro ir. Aqui que uma vez pegou o tablete de manteiga inteiro. Gente, nossa. Não dá. Que dó do gato, velho. Ele ficou dois, três dias assim, não tinha o que fazer. Era dar água e deixar, tipo, limpar o intestino, né? Coitado do mas gato. Mas falando comida, eu banho. Tinha uma pitbull chamada Nina. A Nina é um cachorrinho específico, totalmente tranquilo. Tinha medo de chinelo, era uma maravilha. Não fazia nada de errado. A única coisa que você não podia é moscar com pão na frente dela. Aí a gente levou 12 pães pra casa, tal, deixou ali em cima da mesa e minha mãe deixou a porta aberta. A Nina entrou, em menos de um minuto e meio, a Nina conseguiu comer 12 pães e saiu com um na boca indo embora pra fora da casa, como se nada tivesse acontecido. Meu Deus do céu! Foi a melhor refeição da vida dele. Melhor refeição? Porque ela comeu a minha geleia e o pão. Meu Deus. Ficou em panzinada. O meu gato, ele fica pegando barato e levando pra minha cama. E
Nossa. Nem mata, ele joga barata viva em cima da minha cama. Esses dias meu eu tava Deus, gato e terror, aqui né? no Discord eu saí gritando. Não, eu ganho. Teve um dia. E eu tava. Acordei tarde e acordei com 5 catitas em cima do meu edredom. Que é catita? Que são catitas? Pequenos ratos. Ah, entendi. Ah, eu tive um gato que caçava e ele sempre levava na porta de casa. Um dia era passarinho, outro dia era barata. Outro dia ele trazia. Gente, ele caçou um lagarto uma vez. Vocês acreditam nisso? O gato precisa matar um lagarto. Gato aqui eu acho que vai ser feliz, porque aqui tem tudo que é bicho que você possa imaginar pra caçar, é um sítio, é enorme. É, tem que tomar cuidado quem tem gato assim em lugar com espaço, que eles podem mudar a fauna e a flora local, né? Eu ouvi o pessoal falando. Na Austrália, tem um... É na Austrália? Vocês me corrigem, não lembro. Tem um país que foi liberado caça de gato porque ela virou uma praga, né? Porque eles começaram a matar a fauna local. Simplesmente eles começaram a erradicar bichos que eram tipo nativos no local. E era gato doméstico. Estamos em quanto? Tem que castrar, né? Por isso é importante. Esse falta 30. Esse daqui mais 30. Esse é 30. Não, esse é mais 29. Oxe, eu tô com 31 aqui, não faz sentido. Você deixou de fazer alguma receita? Eu fiz todas, só aquela que eu morguei. Será que fez um antes de eu ir morguei? Bobinho, perdeu, já era. Ah, se foder, vagabunda. Oi. Quem upou, upou, quem não upa, não upa mais. Agora vai dar tá só bom. Sim. Que nível você tá de gastronomia, Belux? Hã? Belux. Ele tá dormindo. 163. Acho... Ah, sim. Eu tô chegando a 150. O meu tá ali na tela, os bolos. 30, 30, 30, 30, 30, 21 e 27. Aí sim. Eu só peguei aqui com 9, já tô com 14. Nível 14. Ai, gente, eu queimei uma massa, perdão. Queimou? Eu e a Jaque aqui. Foram duas massas? Vou apontar pra você, pra você se sentir culpado. Eu comprei a mais pra isso, imagina que alguém podia queimar. Não, ok, calma, gente. Tudo bem, quando a gente começou a jogar, que o pessoal errava assim, todo mundo vinha na beiradinha da bancada e apontava assim, ó. Foi você. Eu e a Jaqueline, a gente queimou aqui. Brau. A culpa foi sua. Tinha na cara da pessoa. Foi minha. Nossa, eu jurava que eu tava queimado. Não, relaxa, isso acontece. De quando é a primeira vez assim, acaba acontecendo mesmo. Raspa a parte queimada, vê se dá pra aproveitar. É que um amigo me perguntou. Level 99. A festa do bolo tava explicando, eu esqueci de pegar a massa. Ah, manda aqui pra casa que eu dou um jeito nesse bolo queimado. Tudo pra. Só puxando de mim. Aqui qualquer comida que queima, eu dou pros cachorros, eles reciclam. Meu teclado queimado é dentro, gente. O cachorro deve olhar pra você com a cara de ódio toda vez. Assim, o bolo você não dá, né? O bolo da hora você não dá, mas agora o queimado você me passa. Quando você dá um caquinho de salsicha pro cachorro, um caquinho desse tamanho, aí você fala assim, não come tudo de uma vez, hein?